Como é que tá aqui chega a mata? Isso não é com ele, vai. Até me pulou o carro. Galá o baiado. Tu olha lá o baiado. Pela blávia, tu olha ali. Ali lá o fenda, ele foi pulou o carro. Pepe. Pô, lá pulou o carro. Deixa eu ver o baiado. Vem com galá, tu olha. É, balá, não vamos chocar. Já. Quindi ma cavolo mata. Ecco la buona che ci passa la buona.